E depois de 10 anos, uma das mais tradicionais corridas de rua aqui do Recife está de volta ao calendário. A nossa querida Corrida da Fogueira, largada e chegada no Eládio de Barros Carvalho, Os Aflitos. E a Zona Norte foi tomada pelas cores vermelha e branca. É o besta, Gera. A corrida é a corrida do Náutico. Corrida foi massa, foi bom. Eládio de Barros Carvalho, Aflitos, Clube Náutico Capibaribe, Domingão de Sol. Isso remete a futebol? Negativo. Hoje o assunto é corrida de rua. Depois de um longo tempo, a tradicional Corrida da Fogueira, a 52ª edição, ela volta depois de 10 anos. 10 anos de muita saudade. Saudade que os corredores trataram logo de resolver. E como é que se resolve a saudade de uma corrida? Correndo, é claro. Muita satisfação, né, por estar resgatando um patrimônio do esporte pernambucano, como é a Corrida da Fogueira. Uma emoção maior ainda por ser sócio, torcedor, né, dirigente aqui do Náutico. Então é um prazer redobrado por conta disso. E também como esportista, né, eu fiquei com aquela sede de entrar no campo correndo. Passei no porto 3 vezes levando o corredor acompanhando, na vontade de participar de uma corrida tão bonita. É lamentável não ter ocorrido nesse período que ficou esse hiato nas corridas da Fogueira. Porque desde 68 que nós participávamos. Mas aí deu aquela parada em 2014, que também já havia parado anteriormente. Retomar uma corrida desse tamanho é muito importante, principalmente para o calendário de rua aqui do estado de Pernambuco, já que é uma das corridas mais antigas do país. Agora, recomeçar não é a parte difícil, não. A gente não pode perder e deixar de realizar essa que é a segunda corrida de rua mais antiga do país. Então, depois de 10 anos a realização e já pensar na de 2025. Isso aí já é uma certeza. E para o João Vitor, essa corrida é diferente. Há exatamente um ano, ele estava internado na UTI depois de um acidente vascular cerebral. O AVC não é o fim de nada. Não é o fim. Vamos superar cada dia, vamos viver feliz, vamos correr muito e vamos superar. Superação é a palavra de tudo. Então que na próxima edição a corrida traga mais histórias de superação igual a sua, viu, João? Que a fogueira continue acesa para o ano que vem. Começar a partir de agora a pensar na corrida de 2025. Minha distância vai tirar você de mim. Você que eu quero pra ficar junto a mim. É o que te peço pra ser tua mulher. Siga também o Correcast através dos nossos perfis do Instagram e também do X. Fui!